crianças do Centro Educacional Girassol, olá mamãe, olá papai. Nós vamos dar início à nossa aula e a tia Mônica vai começar cantando uma música para vocês. Vai começar a história, vai começar a contação. Se prepare, minha gente, abra o seu coração. Vai começar a história, vai começar a contação. Se prepare, minha gente, abra o seu coração. Nesse momento, a tia Mônica vai contar a historinha do ursinho Cacá. O ursinho Cacá era um ursinho que gostava muito de ir à escola. Todos os dias ele se arrumava para ir para a escola. Ele era um ursinho muito participativo. Ele já sabia escrever os números, já sabia escrever as vogais e até sabia escrever o seu nome. Então, quando dava a hora do lanche, o ursinho Cacá pegava sua lancheira e ia correndo para o pátio da escola. Ele adorava dividir o seu lanche com seus amiguinhos e adorava correr e brincar pelo parque com seus amigos. Assim ele retornava para a sala, terminava suas atividades e assim ele retornava para casa para descansar. No próximo dia ele voltava muito feliz para a escola porque ele adorava as aulas. Então agora nós vamos pegar o nosso livro, número 3, na página 11. E nós vamos começar a trabalhar os tipos de moradia e aonde moramos, certo? Então, olha só, primeiramente nós vamos observar essas imagens. Aqui nós vemos várias casas, ruas, avenidas, com vários prédios, lojas, comércio. E a tia Mônica vai fazer pergunta para vocês e vocês vão responder. Como é o lugar onde você vive? É parecido com esse lugar aqui? Você vai responder aí na sua casa. Alguma dessas casas se parece com a sua? Você vai analisar bem e procurar qual dessas casas é mais parecida com a sua. Você mora em uma casa ou em um apartamento? Qual a diferença entre eles? Essa diferença que está pedindo aqui é a diferença entre casa e apartamento. Qual que é a diferença entre a casa e o apartamento, certo? Você vai responder aí na sua casa. Aí nós vamos virar a página. Na página 13... Aqui nós temos que fazer um desenho da rua onde nós moramos. Então, você vai fazer o quê? Tudo que você lembrar que tem na sua rua, você vai fazer um desenho aqui. Se tem casa, se tem apartamento, comércios, você vai registrar tudo nessa folha e depois pintar o desenho. Aí, nós vamos virar mais uma página, na página 15. Aqui nós temos um mapa de umas ruas, casas, apartamentos... E a tia Mônica vai fazer umas perguntas e vocês depois vão circular conforme a tia Mônica está perguntando. Paulo mora nesse prédio. Então, olha só, Paulo ele mora nesse prédio azul. Então, você vai procurar aonde está esse prédio azul e circular o prédio. Em seguida, você vai circular a outra casa. Ele é vizinho da Luísa, que mora nessa casa. Então, a Luísa, ela mora nessa casa laranja. Você vai procurar aqui onde está essa casa e vai circular. Os dois são amigos de Pedro. Ele mora nessa casa que fica perto da praça. Então, Pedro, ele mora nessa casa amarela que fica perto da praça. Então, você vai procurar onde está essa casa amarela e circular também. Aí, nós vamos virar a página, na página 117. Aqui, você vai fazer um desenho da parte que você mais gosta da sua casa. Se você mais gosta do seu quarto, você vai fazer um desenho do seu quarto. Se você gosta mais da sala, você vai fazer a sala. Se você gosta da cozinha, você vai desenhar a cozinha. A tia Mônica vai dar um exemplo aqui. Se você desenhar o seu quarto, você vai desenhar a sua cama, o seu guarda-roupa, os seus brinquedos. Então, você vai desenhar a parte da casa que você mais gosta, tá? Nós vamos virar mais uma página aqui. Nós temos o quê? Uma casa, certo? Com os cômodos. Aqui nós temos um quarto, uma sala, uma cozinha e um banheiro. E dentro desses cômodos, nós temos os móveis. Uma cama, um criado, um guarda-roupa. Mas aqui tem alguns objetos que não pertencem a esse cômodo. O pneu pertence ao quarto? Não, não pertence. Então, você vai circular aqueles objetos que não fazem parte da casa, certo? Então, olha só.
Ainda nós vamos virar mais uma página, na página 21, e a tia Mônica vai ler um poema para você, tá? Lembranças que moram no coração. Casa de vó, casa de vô, tem cheiro gostoso, com biscoitos tão quentinhos, abraço, sorriso e carinho. Tem cantinho aconchegante, muitas histórias para contar, tem colo macio e perfume no ar. Na casa de vó e de vô, tem muitos sons, primos de perto e de longe. Pega, pega e pique, esconde. É um lugar de lembranças tão boas para se guardar. Despedir-se desse lugar só é bom com data certa para voltar. Então, olha só, aqui está falando da casa da vovó e do vovô. É muito bom nós irmos passear na casa da vovó e do vovô, certo? Então, no final, nós vamos ter que completar a frasezinha. Cada um vai dar a sua opinião e escrever a frase de acordo com o que você acha. Casa de vó e casa de vô é... Aí você vai responder e escrever aí. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar os sininhos para receber as nossas notificações. E até a próxima aula!